Curitama, o primeiro dia de carnaval levou uma multidão para as ruas. Os foliões de toda a região curtiram a festa que já virou tradição na cidade. E assim começou a primeira noite da sexta edição do tradicional Buritama Folia. Uma festa organizada pela Prefeitura do município, que aposta no turismo regional, atraindo milhares de visitantes durante os 5 dias de festa. O evento já faz parte do calendário turístico da cidade, que fica na região noroeste do estado, às margens do rio Tietê. Buritama Folia, que já é o nosso sexto, é uma tradição para o município. É um evento que gera recurso e renda e fomenta, deixa a cidade muito movimentada. Já na noite de abertura, a diversão foi garantida pela apresentação do cantor Paulinho Farias, que foi aprovada pelo público. É a primeira vez do carnaval? Eu já vim, eles são as primeiras vezes. O que vocês estão achando? Tô gostando, tá muito legal. Tá um ambiente seguro pra família? Tá um ambiente seguro pra família. Tá gostando? Sim, muito. E aí, meninas, vocês estão gostando? Adorando! É a primeira vez do carnaval? Não! Tá aprovado? Sim. Demais, nossa, 100%! O carnaval aqui é muito bom, muito seguro, os shows são muito bons. As meninas tudo aqui vêm se divertir, aqui é um lugar legal pra mim passar. E a programação segue repleta de atrações até terça-feira. São diversos shows, DJs e uma programação especialmente para a criançada. Tudo isso para atrair o público de toda a região aqui para a Praça de Buritama. Para garantir uma festa animada e segura, a comissão organizadora investiu muito em segurança e em uma agenda com artistas renomados em todo o país. Aqui nós temos o nosso monitoramento 24 horas com câmeras, seguranças, policiamento, nosso respaldo, né, para a festa seja uma festa segura. Essa é uma das principais preocupações da administração. E teve gente que veio de longe para curtir o fim de semana por aqui. Você veio de onde? De Rio Preto. E o seu? Marília, São Paulo. Valeu a pena a viagem até Buritama? Muito, tô adorando o carnaval. Pretende voltar ano que vem, não? Opa, eu acho que não pode perder. Vamos para Buritama, fica à vontade. O show é de vocês, é pra vocês.